Fiesta SE, ano modelo 2018, Fiesta lote número 2. Tem uma oferta no Fiesta para 34.300. 34.300, tem no Fiesta 34.300. 34.300, 34.300. 34.300 eu lanço no preço, no Fiesta eu tenho 34.300. 34.300 eu tenho pelo Fiesta e estou autorizado à venda. Alguém mais tem interesse em fazer oferta superior a 34.300 desse Fiesta? 34.300 é o lance. Alguém mais? 34.300. Uma. 34.800. 34.800. 34.800 eu tenho no Fiesta, eu tenho 34.800. 34.800, 34.800. 34.800 é o lance, senhores. Alguém mais tem interesse em fazer oferta superior a 34.800? 34.800. Uma. 34.800. Duas. 34.800. Vendido um. Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, olha só, hein? Cheirinho de novo, hein? Cheirinho de novo esse Ford New Fiesta, que com os 5% e o ICMS ficou em 36.853, a FIPE 53,2, ou seja, ele saiu por 69% da FIPE esse Ford New Fiesta. E aí, o que vocês acharam? Valeu ou não? Valeu a pena? Deixa nos comentários ali e também os veículos que vocês querem que eu filme nos próximos leilões, beleza? Nove, senhores, nós temos um Peugeot 307, era 2007, modelo 2008. Tem para esse Peugeot oferta de 7 mil, senhores, 7.500. 7.500 e quanto mais, senhores, eu tenho 7.500. 7.500, 7.500, 7.500. 7.500 e quanto mais, senhores, eu tenho 7.500. 7.500, tem oferta online, estou autorizado à venda por 7.500, senhores, eu tenho 7.500 e vou vender. 7.500, eu tenho 8, 8 mil. 8 mil eu tenho pelo Peugeot 307, senhores, eu tenho 8 mil e vou vender, eu tenho 8 mil. 8 mil, senhores, 8 mil, uma. 8 mil oferta online, senhores, 8.500 agora. 8.500 e quanto mais, senhores, eu tenho 8.500. 8.500, 8.500, 8.500. 8.500 e quanto mais, eu tenho 8.500. 8.500, senhores, eu vou vender. 8.500, uma. 8.500 oferta online, senhores. 8.500. Duas. 8.500. Vendido online. Olha aí, hein, pessoal. Esse Peugeotzinho 307 ficou por 9 mil, já com os 5% ICMS, né? São as taxas fixas ali, né? Só lembrando que tem a taxa de pátio, mas aí é variável, varia de lote para lote, beleza? A FIPE 21.205, ou seja, 42% da FIPE. E aí, valeu ou não? Valeu a pena? Deixa nos comentários ali e também não esquece de deixar aquele like aí que ajuda bastante o canal, beleza? O lote número 20 é um Ford Focus S1.6, 1415, Focus, lote número 20, tem uma oferta no Focus para 31.300, vamos começar acertando ofertas a partir de 31.300, 31.300, 31.300, 31.300 pelo Focus, vamos começar acertando ofertas a partir de 31.300, 31.300, 31.300, 31.300 pelo Focus, eu tenho aceitando ofertas a partir de 31.300, lote número 20. 31.300 eu tenho com oferta pelo Focus lote número 20. Alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior a 31.300 nesse Focus? Preciso de ofertas superiores a 31.300. Alguém tem interesse em fazer alguma oferta superior a 31.300 pelo Focus? Deixamos aí. Olha aí, hein, pessoal, bonitão, hein, bonitão e inteiraço esse Ford Focus aí que ficou por 33.146,
A FIPE 45.303, 73% da FIPE aí, esse Ford Focus, um carrão, hein? Um carrão em bom estado, em ótimo estado de conservação aí, esse Ford Focus, hein, pessoal? Olha ali o leilão, né? O pessoal lavando ali os carros dos próximos leilões, então tá aí vários detalhes do leilão, beleza? Agora vamos ver esse Versa, né? Esse Nissan Versa, como foi o leilão. Vamos ver o Nissan Versa SL, ano 2016, Versa, lote 111. Tem uma oferta no Versa para R$ 22.900 pelo Versa, tem uma oferta R$ 22.900, eu tenho uma oferta inicial do Versa R$ 22.900, senhores, alguém mais tem interesse em fazer a oferta superior a R$ 22.900, lote 111? R$ 22.900 tem como inicial do Versa R$ 22.900. Alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior a R$ 22.900 do Versa? Deixamos ver. Então, hein, pessoal, com os 5% e o ICMS ficou em R$ 24.251. Esse Nissan Versa, a FIPE dele, R$ 40.350, ou seja, 60% da FIPE aí, esse Nissan Versa. E aí, valeu ou não valeu? Olha só, também era um carro aí, parecia estar em bom estado. Só lembrando, pessoal, eu estou deixando no final do vídeo o print da tela do leilão, que eu acompanhei online esse leilão. Então, quem quiser mais informações sobre os veículos, né, se eu esquecer de falar, se tem algum opcional ou se tem alguma observação, lá no final do vídeo tem essas informações, assim como o preço final também, beleza? Então, quem quiser saber se tem ar-condicionado, direção hidráulica, alguma outra coisa, lá no final do vídeo. Agora vamos ver esse outro Peugeot. 44 é um Peugeot 307, 2008, modelo 2009. Peugeot, lote 44. Tem uma oferta no Peugeot para 9.500. 9.500, 10 mil. 10 mil pelo Peugeot, tem uma oferta 10. 10 mil, lance no Peugeot, 10 mil. 10 mil, tem uma oferta 10. 10 mil, 10 mil, 10 mil. 10 mil, tem uma oferta 10. 10 mil eu tenho no Peugeot lote 44 e estou autorizado à venda. 10.500. 10.500. 10.500 eu lanço. Agora tenho 10.500. 10.500. 10.500. 10.500. Alguém mais? 10.500. Uma. 10.500. 11. 11 mil. 11 mil eu lance 11. 11 mil, tem uma oferta 11 mil? 11 mil, 11 mil, 11 mil. 11 mil, alguém mais? 11 mil, uma. 11 mil, duas. 11 mil. Vendido. Olha aí, foi bem concorrido esse Peugeot, hein, pessoal? Tive até que cortar o áudio ali do leiloeiro, saiu por 11.649, a FIPE 21.205. 54% da FIPE aí, esse Peugeot 307 2008, 2009, olha só, banco bem, bem bonito, hein? Então tá aí, pessoal, vários carros para todos os gostos e todos os bolsos aí no leilão, hein? Um baita carro aí, quem gosta de Peugeot, tá aí. Lote número 80, nós temos um Renault Logan, era 2014, modelo 2015. Tenho já para esse Logan, senhores, o valor de R$ 19.900. R$ 19.900 e quanto mais, senhor, tenho R$ 19.900. R$ 19.900, senhores, eu tenho, estou autorizado a venda por R$ 19.900. R$ 19.900, senhores, eu tenho e vou vender, eu tenho R$ 19.900. R$ 19.900, oferta online, senhor, estou autorizado a venda por R$ 19.900. R$ 19.900. 19.900, uma.
19.900 eu tenho pelo Renault Logan, senhorizando em 2014, modelo 2015. Tem oferta de 19.900, 20.400, 20.400, 20.400, oferta online, senhor, já tenho 20.400. 20.400, 20.400, 20.400, 20.400, oferta online, senhor, eu tenho 20.400 pelo Logan, 20.400, senhores, eu tenho, vou vender, eu tenho 20.400, 20.400, uma, 20.400, eu tenho pelo Logan, senhores, é Logan 2014, modelo 2015, 20.400, senhores, 20.400, duas, 20.400, vendido online. Olha aí, quem tá precisando do carrinho sedã, tem esse Renault Logan, hein? Tem o outro também, logo depois, hein? 21.603, a FIPE 33.589, ou seja, 64% da FIPE, aquele Renault Logan, né? Esse preto aqui, né? Esse preto aí que é o lote 80. Então, tá aí, Renault Logan. Agora vamos ver esse outro Renault Logan prata, beleza? Lote 22 é um Renault Logan, era modelo 2017, Logan, lote 22, tem uma oferta no Renault Logan, para, vamos começar com 23.900, vamos começar com uma oferta de 23.900 desse Logan, 23.900, 23.900, 23.900, vamos começar no Logan com uma oferta de 23.900, 23.900, 23.900, 23.900, vamos começar no Logan com 23.900. 23.900 do lote 22, eu tenho 23.900, mas preciso evoluir mais. 23.900, vamos começar no Logan com 23.900. 23.900, 23.900. 23.900, preciso evoluir pouca coisa mais. Alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior a 23.900 no Logan? 23.900. Alguém mais? Deixamos em aberto, passamos. Olha aí, hein, pessoal, com os 5% e o ICMS ficou em 25.310, a FIPE 38.330, ou seja, 65% da FIPE aí, esse Renault Logan. E aí, valeu ou não valeu a pena? Passamos agora ao lote 116, um Renault Sandero. 18.19, Sandero, lote 116, tem uma oferta no Sandero para 21.500, 21.500, 21.500 pelo Sandero, eu tenho 21.500, 22, 22.000 no Sandero, eu tenho 22.000, 22, 22, 22.000, 22.500, 22.500, eu tenho agora 22.500, 22.500, 22.500, 22.000, 20, 23, eu tenho 23, 23, eu tenho alguma oferta, 23.000, 23, 23, 23.800, eu tenho alguma oferta agora, pouca coisa a mais, eu tenho 23.800, 23.800, eu tenho alguma oferta, vou pegar um lance, ah não, isso ainda não está condicional, senhores, 23.800, 23.800, 23.800, 23.800, eu tenho 24.300, 24.300, 24.300, eu tenho no Sandero agora 24.300, 24.300, 24.300, 24.300 eu tenho, preciso de mais uma oferta. 24.300 eu lanço no Sandero e preciso subir mais um lance. 24.300, 24.300, 24.300 eu tenho, senhores, alguém mais tem interesse nesse Sandero? 24.300 eu tenho com oferta, mas ainda insuficiente. Alguém mais tem interesse pelo lote 116? Deixando de aberto. Olha aí, outro Renault, né? Sandero, então, vários carrinhos da Renault aí, beleza? Agora vamos ver esse Volkswagen Gol. Lote 16 é um Volkswagen Gol 1.0, 18.19. Gol, lote 16, tem uma oferta nesse Gol para 25 mil. 25 mil, 26. 26 mil, eu tenho uma oferta pelo Gol, eu tenho 26 mil. 26, eu lanço 26. 26.500, 26.500, eu tenho agora 26.500,
26.500 no Gol, lote número 16, eu tenho 26.500. 26.500, eu tenho uma oferta, mas preciso subir pouca coisa a mais, eu tenho 26.500. 26.500, 26.500. 26.500, eu tenho, mas preciso evoluir ainda mais. Alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior? 27. 27 mil. 27 mil, eu tenho no Gol, lote número 16, eu tenho 27. 27, 27, 27. 27 mil, eu tenho pelo Gol, eu tenho 27. 27 mil, eu tenho, estou autorizado a venda. Alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior a 27 mil? 27 mil é o lance. Alguém mais? 27 mil. Uma. 27 mil. Duas. 27 mil. Olha aí, pessoal, golzinho 2019 aí, cheirando a novo no leilão, hein? Agora vamos ver, esse C3 estava até sem placa. O 6 é um Citroën C3, Attraction 1920, Citroën, lote número 6, tem uma oferta nesse Citroën para 40.800, 40.800 eu tenho no Citroën, eu tenho 40.800, 40.800 no C3 eu tenho uma oferta 40.800, 40.800, 40.800, 40.800 eu tenho no Citroën 2020, eu tenho 40.800, 40.800, 40.800, 40.800 eu tenho no C3, 40.800, 40.800, 40.800, 40.800 eu tenho, preciso evoluir pouca coisa mais. Alguém mais sem interesse fazer uma oferta superior a 40.800 desse C3? 40.800 é o lance. Alguém mais tem interesse pelo Citroën lote número 6? Deixamos em aberto. C3 2019, 2020, hein? 43.207. Ele saiu a Fipe 54.976. 78% da Fipe, hein? Zerado esse carro, hein, galera? Tava até sem placa, hein? Provavelmente o cara tirou da concessionária, não conseguiu, né? Não tinha dinheiro nem para emplacar, já teve que devolver o carro para o banco ali, né? Banco tem isso, né? Os caras não estão cagando e andando, os caras não têm piedade de ninguém, hein? Os caras vão lá e tomam mesmo. Questão é dinheiro, o banco, eles vão lá e tomam tudo, beleza? Então tá aí, C3 zeradinho aí, ok? Agora vamos ver esse Peugeot. Lote número 155, nós temos um Peugeot 208 Alure, era em 2013, modelo 2014. Quanto gostamos por esse Peugeot, senhores? Quanto oferece por ele? Eu vou pegar ofertas a partir de 26 mil para esse Peugeot, senhores. 26 mil? 26, 26, 26? 26 mil e quanto mais, se eu tenho 26 mil? 26 mil, foi. 26 mil, posso pegar ofertas a partir de 26 mil para esse Peugeot, senhores, 26 mil, 26, 26, 26, 26 mil e quanto mais, se eu tenho 26 mil, 26 mil, senhores, eu posso pegar ofertas a partir de 26 mil por ele, 26, 26, 26, 26 mil, senhores, alguém tem interesse da oferta superior a 26 mil, 26, 26, 26, 26 mil, senhores, eu tenho, preciso pegar ofertas a partir de 26 mil para esse Peugeot, 26, 26, 26, 26 mil, senhores, alguém tem interesse? 26 mil, senhores, vou deixar aberto por 26 mil. 26 mil, alguém mais? Fiquem abertos. Olha aí, hein, pessoal? Peugeotzinho 208, lindo, hein? Lindo esse Peugeotzinho aí. 27.534, ele saiu com 5%. E o ICMS, a Fipe 32.760, 84% da Fipe. É isso aí, né, galera? Vocês estão vendo e acompanhando. Tem muito carro saindo barato aí nos últimos leilões, mas também tem uns ainda aí que estão saindo caro, né? Bem concorrido. Provavelmente devia ter uns dois, três aí, olhou esse carro bonitinho, vermelhinho, queria muito esse carro aí, ficaram disputando até o final, aí deu no que deu, né? O preço saiu lá em cima desse Peugeot 208, hein? Então aí, conforme prometido, tô deixando a tela final do leilão com mais informações sobre os veículos e a taxinha também de pátio aí de cada um. Beleza? Um abração para vocês aí e até a próxima.